Pessoal, quem é o Miguel Nintendo? E hoje aqui, galera, mais um gameplay de Pokémon Emerald aqui pro canal. Então, vambora. Entrando aqui no ginásio. Tá, parece que é de tipo elétrico. Ah. Ah, não tem um Pokémon do tipo água, mas será que o... Será que a... É, aqui já serve também. Vamos lá então. Batalhar. Vambora. Eita, é um do tipo luta. Vai usar um do tipo lutador e um do tipo elétrico, é? Beleza. Boa. Esse já tá aqui. Calm mind. Eu vou tirar o time duplo. Mais um Magidite. É de tight, né? Quase. Eita, calma lá. Só meditou, só. Que esse calma mais, hein? Tô até curioso. Então, eu não vou querer isso, não. Meditou. Voltar. Aí, isso aqui é ferrar com a minha vida, né? Ah, é, não afeta, né? Toma.
só joga Pokémon do tipo normal, né? Looping, ele é do tipo grama, velho. Mano, mas cuidado do meu Electrike também, velho. Amnésia. A troca de Pokémon. Pronto. Tipo inseto e tipo elétrico. Aguenta, Taylor. Não aguentou. Aí é palhaçada mesmo. Oh, mas como é que um Pokémon do tipo inseto consegue aprender ataques do tipo elétrico, cara? Não foi efetivo, mas deu dano. Lógico. Ah, Brasa é o ponto fraco.
Eita, aí vou. Nossa, velho. Minha filha vai cantar de coração depois dessa. Quer parar de usar Sonic Boom? Quer parar de usar Sonic Boom? Afeta? Tem que usar. Vou usar o chute duplo, né? Nossa, deixa eu curar meus pokémons e a gente já volta. Beleza, eles já estão curadinhos aqui, ó. Eita, pega, vai começar já assim. Se autodestruiu. Não adianta. Não tinha que sacrificar o Electrike. Vai sacanear tua mãe, velho. Tô cansado disso. Filho da mãe, velho. Eu não falo outra coisa. Fraco, eles são assim. Magneton. Não vai adiantar, ele vai usar sempre esse ataque, velho. Já matou também, ó. Mano, eu já tô de saco cheio. Você tá de hack ou o quê? É que você não treina. Eu treino sim. Ah, mano, como é que eu vou acertar, velho? Vou ter que trocar de Pokémon, é isso? Toda vez possível.
Vai, mata meu Kombusken também. Mata, mata. Isso. Vai, mata meu Tylon também. Mata meu Tylon também. Quer matar meu Tylon? Pode matar também que eu deixo. Vai, mata ele também. Vai. Isso. Vai, mata o Dustox. Mata o Dustox também. Vai, mata. Mata também. Vamos. Mata ele, vai. Isso. Eu peguei, ó. Peraí que eu vou treinar meus pokémons aí. Eu vou treinar meus pokémons. Eu vou treinar vocês agora. Eu vou treinar vocês. Que palhaçada é essa que vocês não conseguem derrotar um líder de ginásio? Pois é, galera, agora deu caramba mesmo, viu? Aguentou, filha da mãe. Não mata. Não matou. E uma vaziada das graças também, né? Boa. Filho de uma mãe. Filho de uma mãe. Só porque eu não dei nada pro Kombusken, né? Só porque eu não dei nada pro Kombusken, o cara fica de palhaçada com a minha cara. Tá rindo de mim ainda. Ele fica rindo de mim. Para. Nossa, como eu odeio esse cara, velho. Como eu odeio esse cara. Vai se ferrar, mano. Você não tá feliz, não? Aí, ó, se ferrou também. E eu tô começando a pegar ódio, velho. Sério? Sério, Lombre? Você tá de palhaçada comigo, Lombre? Vontade de matar esse Magne. Esse Manetrick, velho. O que o seu Pokémon tem que os meus Pokémons não têm? Ai, velho, quer fazer gracinha? Quer fazer gracinha? Você quer fazer? Nossa, mano, eu já tô. Velho. Pega aí. Galera, eu tentei pela terceira vez, e não dá. O cara parece que é a Cintia, só que é a Cintia da Chupi, velho. Nossa, mano. Ah, mano, eu vou ter que treinar meus pokémons, pra falar a verdade, viu? Eu vou ter que treinar todos eles.
O que eu tenho vontade de mandar esse cara naquele lugar, eu tenho vontade, viu? O Electrack também tem que aumentar o level também, gente. Você acha que as coisas é fácil assim, né, Electrike? Mas não é não. É choro e vela, seu burro. Mano, até quando meus Pokémon vão aprender alguma coisa, velho? Gente, eu peguei ódio, velho. Eu peguei ódio daquele treinador, quer dizer, daquele líder de ginásio. Pelo amor de Deus, como é que um cara tão apelão assim, velho? Vai procurar o caminhão que você caiu. Vai ver se eu tô na esquina, velho. Isso não quer fazer, né? Eu tenho que me ferrar para acabar contigo. Mas assim, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, né, deixem um like, inscrevam-se aí no canal, ativem as notificações no sininho para vocês não perderem nada do que vai acontecer nos próximos vídeos. Compartilhem esse vídeo também para os seus amigos no WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, outros sites e aplicativos também. Me sigam no Discord do meu canal, que vai estar na descrição do vídeo, também meu Instagram e também outro canal que eu estou fazendo comunidade com os outros YouTubers, beleza? Eu vou ficando por aqui, pessoal, e até mais. E tem que fazer melhor que eu.